No vídeo de hoje vocês irão aprender a fazer um churrasco no grill, utilizando palito para churrasco, linguiça suína, carne para churrasco. Nesse caso aqui eu utilizei a carne picanha, tá? Mas você pode utilizar tipos de carne como fraldinha, alcatra, contrafilé, a carne que você quiser fazer o seu churrasquinho aí, tá bom? E também utilizei cubinhos de filé de frango. Gente, é muito fácil, o temperinho é um tempero só que você vai fazer e vocês vão ver no final desse vídeo o resultado que vai ficar esse churrasco. Então, não perca, gente, no final do vídeo eu vou apresentar para vocês. Aqui eu comecei temperando as carnes utilizando sal grosso. E também temperei o filé de frango utilizando o sal grosso e o orégano, gente, porque o orégano destaca muito em frangos, né? E vocês vão ver mais à frente eu colocando, né, num palito para churrasco e levando ao grill. Comecei a montar o churrasco, né? Fui colocando a linguiça, fui colocando o filé de frango, também a carne e por último, gente, eu coloquei umas fatias de bacon. Eu coloquei as fatias de bacon, gente, junto com a carne, o frango e a linguiça, para que esse bacon não deixe ressecar esse churrasquinho no palito. Aqui nós vamos colocar o churrasquinho para assar. Bom, aqui quebra, gente, um pedacinho do palito para poder ajeitar ali no grill, tá? Já está pronto, ficou basicamente assim, ó, ficou muito bom. Aqui a gordura fica todinha aqui abaixo, ó, tá vendo? E eu coloquei, gente, a fatia de bacon ali. Se você quiser colocar, pode colocar que vai ficar uma delícia, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like aqui abaixo do vídeo. Faça seus comentários o que vocês acharam daqui dessa novidade que eu trouxe pra vocês, tá bom? Então vou ficando por aqui. Tchau! E as linguiças entre as carnes, para a gordura dela manter a carne sempre suculenta.